Nós já estamos caminhando para a segunda metade de dezembro, vamos terminando 2023 e o mercado do boi gordo parece ter tomado um certo fôlego para terminar esse ano que já foi um ano tão difícil. Mas será que é assim que a gente vai concluir o ano? Quais são as projeções aí para a gente terminar esse 2023, começar 2024? Que momento é esse para este mercado? É o que a gente vai perguntar agora para o seu Alcides Torres, analista de mercado e diretor da Scott Consultoria. Seu Alcides, sempre um prazer ter o senhor conosco aqui no Notícias Agrícolas. Bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, Carla. É um prazer também aqui para o time da Scott Consultoria. E sim, o ano está terminando melhor, do que no início do ano, tá? As coisas melhoraram ao longo de 2023. 2023 foi um ano muito difícil, né, seu Alcides? O que que nos trouxe até aqui nesse momento de melhora? E aí eu pergunto para o senhor, vou engatar uma próxima pergunta, se é um momento de transição para o mercado da pecuária do Brasil, ou é algo, um fôlego apenas pontual? Não, a gente teve. Realmente foi um ano difícil, não só para a pecuária de corte, mas para toda a cadeia, não só para o produtor, mas para toda a cadeia produtiva, né? Nível de vendas muito baixo, a adoção de tecnologia também caiu, e a gente monitora isso através de indicadores, tá? 2023 foi o primeiro ano do ciclo de baixa, da fase de baixa do ciclo de preço pecuário, e 2024 deve ser ainda um ano de dificuldades, mas um ano menos cruel do que foi esse ano, viu, cara? Certo. A gente deve ter preços melhores, e no, nos níveis de hoje a pecuária é viável. E a gente está falando desse ano de menos crueldade, por quê? A que fatores a gente atribui essa projeção, seu Alcides? A gente teve uma oferta muito grande de gado, né, para abate. A quantidade de fêmeas abatidas foi extraordinária, foi muito grande. O mercado interno não deu conta de absorver essa sobreoferta e os preços desandaram, né? Então a gente teve o pior mês em 2023, foi o mês de agosto, considerando Praça de São Paulo, a cotação foi a 190, R$ 195. E hoje ela está rolando em torno de 240, 250. No começo do ano, no carnaval, a gente teve também a suspensão da exportação para a China, em função aí de dois casos de doença da vaca louca atípicos. Isso também bagunçou o coreto. Então foi um ano difícil mesmo. Então agora, a partir de setembro, a coisa virou e a gente acredita que essa deve ser a toada. Até o final do ano, e deve ser assim também ao longo de 2023. Teremos as sazonalidades todas que acontecem durante o ano, mas com preços melhores. Seu Alcides, a gente está falando de um início de um enxugamento de oferta nesse final de 2023, que é um dos combustíveis para essa retomada dos patamares de preços nesse momento, ou a gente vai muito além disso? Você tem razões fiscais, por exemplo. O pecuarista, se ele abate o boi agora em dezembro, ele já recolhe o imposto o ano que vem. Se ele deixar para abater em janeiro, ele vai recolher só lá em 2025. Então tem uma retração de oferta em função da burocracia fiscal, mas aquele volume de gado que a gente assistiu de janeiro a agosto já não existe mais, tá? As câmaras frias já estão mais vazias, a coisa já tá rolando melhor. E que pese também que dezembro normalmente é um mês de aumento do consumo de carne e janeiro é um mês de queda do consumo de carne, tá? Então a gente deve ter alguns degraus aí pela frente, mas o preço deve ficar orbitando em torno de 240, 250 o ano que vem. Seu Cid, quando a gente fala desse consumo, como é que o senhor está projetando o consumo para 2024 e para 2023? Esse dezembro que tende a ser de maior demanda, principalmente internamente, vai se confirmar? Já está se confirmando, né? O consumo de carne, cara, ele está muito ligado a ter dinheiro, à renda, tá? Certo. E como a renda melhora no final do ano, em função de pagamento de 13º, bonificação, aumenta a quantidade de empregos temporários para fazer frente ao comércio de Natal, né? Então o consumo aumenta. Para você ter uma ideia, a nossa expectativa durante a pandemia
que foi medonha, não é? A gente teve o consumo do Brasil caiu para 24, 25 quilos de carne bovina per capita. Hoje ele já está em torno de 35, 34, tá? Já melhorou bem. Certo. Então a gente acha que ao longo de 2024, o ano que vem, a gente tem um consumo ao redor desse nível aí. Seu Cid, quando a gente olha para esse consumo, ele está ligado também à competitividade com outras proteínas? A carne bovina melhorou a sua competitividade frente à carne de frango, frente à carne suína? Isso também mexeu aqui com a nossa demanda interna? Essa é uma boa pergunta. Existe sim uma competição entre as proteínas, né? E na verdade, hoje a carne que compete mais com a carne bovina é a carne de frango, tá? E eventualmente a carne bovina melhora, eventualmente cai, mas tendo dinheiro, a preferência, mesmo com a carne vermelha mais cara, é comprar a carne bovina, viu, cara? Seu Cid, como é que o senhor está imaginando também as nossas exportações? A gente teve esse percalço com a China no começo do ano, aí a gente veio ajeitando a casa, deu tudo certo, eles voltaram a comprar. Como é que o senhor imagina que a gente vai ter em 2024 as nossas exportações se encaixando aí no contexto global, principalmente em relação à abertura de novos mercados? A gente vai ter que olhar para outros compradores em potencial? A gente tem alguns horizontes novos aí para percorrer. E também vou embutir uma segunda pergunta. Queria saber do senhor como é que o senhor está imaginando esse novo momento que começa também para a Argentina com a posse de Javier Milei, se ele pode mexer ali, essa mudança governamental pode mexer com o mercado de carne bovina internacional. Bom, vamos lá. Esse ano, cara, esse deve ser o segundo melhor ano de exportação de carne bovina em volume, tá? Só não superou. 2022 foi recorde, tá? 2023 deve ser o segundo melhor ano, porque a gente teve aquela parada lá no começo do ano. Agora, com relação ao faturamento, não. O faturamento, o preço da tonelada de carne chegou a cair 25%. Então, a China vai continuar sendo um grande parceiro comercial do Brasil. Eles consomem, compram muito do Brasil. Não é só carne bovina, não. É milho, soja. Certo. Os chineses são um grande destino do agro brasileiro, tá? É claro que o Brasil também tem feito esforço para diversificar mercados. A gente deve abrir mercados o ano que vem, mas substituir a China é bastante difícil, tá? A gente deve efetivar a Indonésia, a gente deve melhorar o nosso desempenho de exportação para o México, enfim, tem alguns países, mas são todos consumos menores, tá? Com relação à Argentina, bom, lá o atual presidente tem um desafio medonho, não é? Com inflação de 20% ao mês, não se brinca. Sim. E ele ainda não anunciou a queda das taxas, não anunciou a suspensão das taxas para exportação. Enquanto essas taxas existirem, o Brasil é beneficiado, tá? Mas eu acredito que a Argentina volte fortemente a competir com o Brasil entre 2 ou 3 anos. Depende aí do resultado das medidas econômicas adotadas pelo atual governo argentino. Não vai ser fácil, vai ser difícil e certamente o consumo interno deve cair, porque ele praticamente descongelou todos os congelamentos que estavam em vigor. E aí ele tem desafios bastante espinhosos pela frente, né, seu Alcides? Não é pouca coisa não que o Javier Milei tem para arrumar na Argentina, né? Só lembrando, cara, não sei a sua idade, mas eu sou de uma época que a gente tinha 80% de inflação ao mês. Pois é. O Brasil já foi uma coisa medonha também e todos sobrevivemos, tá? Verdade. É verdade. Não só sobrevivemos, como vivemos para contar, né, seu Cis, para depois a gente ver que dá para arrumar, né? Dá para arrumar se tiver vontade política e rigor nas medidas
adotado. É verdade, rigor nas medidas. Celcides, o que a gente tem de alertas para o mercado de reposição? O pecuarista que passou esse 2023 difícil, que está respirando melhor agora. A que sinais que ele tem que estar alerta quando ele pensa nas intenções de confinamento para 24, ou mesmo para quem vai fazer boia pasto? Como é que a gente vai finalizando o 23 para mercado de reposição e quais os alertas para 24? Olha, o mercado de reposição em 2023 esteve, do ponto de vista do comprador, muito bom, tá? Então nós pintamos um quadro difícil, mas teve o lado, toda moeda tem dois lados, né? Sim. E o lado bom foi que os bovinos, com todo o respeito aos criadores, né? O lado bom para o recriador e para o invernista é que a cotação dos bovinos para reposição caiu. No caso de confinamento, por exemplo, 70% do custo, 60, 70% do custo é o próprio bovino, que é o boi magro, uma categoria de reposição, tá? E o melhor, quer dizer, então, esse ano, apesar de todas as dificuldades enfrentadas, foi o ano de investimento na pecuária, porque o custo de produção caiu e o bovino, a cotação do bovino de reposição caiu. Até o melhor momento já passou, tá? Mas, ainda assim, ainda é hora de investir. 2024 ainda deve ser de preços da reposição administráveis. Dá para fazer investimento. Na nossa expedição, o Confina Brasil, nós apuramos que a intenção de confinamento em 2023 era de crescimento de 10%. Por outro lado, confinamentos de pequeno porte estavam desistindo de confinar e transferindo as suas boiadas para boitel, né, para boitéis. Então, com relação à quantidade de bovinos confinados, há muito tempo que esse número oscila entre 5 milhões, 5 milhões e 500 mil cabeças, tá? Deve ser assim em 2023 também, porque esse é o tamanho que o mercado determinou para ter bovinos terminados em confinamento. E é um volume, portanto, é um tamanho de rebanho que o mercado já entende, já absorve e sabe trabalhar com esse intervalo, seu Alcides. Essa quantidade de bovino confinado atende bem às demandas internas, atende bem à exportação. A gente também ainda está exportando bovinos em pé, alguma coisa. Então o mercado tá fluindo bem, só que nós vivemos esse ano uma sobreoferta relevante. O ano que vem ainda deve ser um ano de oferta razoável e a gente deve ter uma virada, em 2025, meados de 2025, o mercado deve mudar. Seu Cid, como é que a gente observa essa movimentação dos preços no mercado futuro? O que que eles já nos apontam com os patamares em que trabalham? Qual a importância da gente monitorar as cotações futuras do boi gordo negociados na B3 diante desse cenário que o senhor está nos escrevendo? Olha, se você pegar a B3 está apontando aí cotação para os próximos meses em torno de R$ 250, tá? Esse que é o indicador, né? Aposta perto do indicador do CPEA. Então a gente tem nesses níveis de preço, com o atual custo de produção, a pecuária ela é viável dentro dos padrões normais de margem, de lucro, tá? Então, o mercado futuro está sinalizando tranquilidade para o ano que vem. Mas sabe que isso muda do dia para a noite. Uma das características dos últimos anos é a grande volatilidade do mercado pecuário de corte. O senhor acha que a gente começa 2024 com, não sei se é a forma mais correta de dizer, mas com menos, profissionais na atividade depois do 2023 que a gente passou? Muita gente acabou deixando a pecuária esse ano, seu Alcides? Olha, essa é uma pergunta. Eu não sei se a crise foi tão intensa assim para fazer com que o pecuarista de corte desistisse. O que você teve na pecuária de leite, isso é verdade, tá? Pela pecuária de leite, um monte de gente jogou a toalha, tá? Mas a pecuária, a gente tem que pensar. A pecuária é cíclica e de médio e longo prazo, tá? Então a gente teve esse ano ruim, mas nós tivemos 2 ou 3 anos para trás fabulosamente bons. Então esse é o ano que está ruim, tá? A gente tem agora um ano que vem melhor e depois de novo um ano de alta, tá? Então quem é profissional na pecuária pensa em ciclos de 4 a 6 anos, tá? Então esse ano ruim,
afeta, mas não afeta o suficiente para retirar o pecuarista da atividade. O que nós temos de novidade? Assim, nós temos um clima que foi pesado também esse ano, além de todas as dificuldades econômicas. A gente deve ter um atraso no boi de pasto, principalmente no Brasil Central, em função da seca lá que assolou aquela região. A gente tem gente plantando soja ainda agora, que é super atrasado. A janela do milho safrinha vai ficar bastante estreita. Então a gente deve ter algumas contrariedades pela frente em função do clima, tá? Vamos ter problema com soja, vamos ter problema com milho e certamente vamos ter também problema com oferta de bois. Tem que ficar olhando o mercado todo dia, tem que assistir aí o Notícias Agrícolas para ficar informado diariamente. O seu Antônio Carlos da Silva pergunta para o senhor tem uma previsão da arroba para janeiro e fevereiro? A gente vai ver os preços ainda orbitando nesses algo como 240, R$ 250 por arroba? Esse é o intervalo para o início de 2024? Bom, é isso que a B3 está dizendo, tá? Mas é bom lembrar que em janeiro, normalmente é mês de férias, e normalmente mudam os hábitos alimentares, não é? E as escolas, o consumo dos restaurantes ao redor das escolas diminui, comida por quilo, etc. Então precisa ficar atento, tá? Mas os especuladores dizem que sim, que o preço deve rolar em torno de 240, R$ 250, mas precisa ficar esperto com o período escolar que normalmente o consumo de carne bovina cai. Seu Cid, olha, é sempre um prazer ter o senhor conosco aqui no Notícias Agrícolas. O senhor sempre com suas análises muito experientes, trazendo essa serenidade para o pecuarista que está nos acompanhando. Para a gente finalizar, que alerta o senhor daria para esse pecuarista que está aí fazendo as suas contas e suas estratégias para 2024? Se a gente pode dar uma dica de ouro para ele nessa terça-feira, qual seria, na sua perspectiva? Bom, normalmente, olha, é a recomendação tradicional, tá? A pecuária tem que investir em tecnologia, mas tem que investir em tecnologia que funciona, tá? Se eu tenho um cenário mais difícil pela frente, eu preciso investir em tecnologias que dão resultado imediato, tá? Porque eu estou no ciclo de baixo. Quando eu estou no ciclo de alta, eu posso me dar o luxo de investir em tecnologias que demoram mais para dar resultado, tá? E acompanhar o mercado, né? Escolher as boas fontes de informação, porque hoje em dia você tem as mídias sociais com um monte de gente torcendo o mercado, né? O cara não está informando, ele está torcendo para o boi subir É ou está verdade. torcendo para o boi cair. Então a gente precisa escolher fontes neutras com relação ao mercado e, se possível, fazer seguro de preço. E para fazer o seguro de preço, eu preciso saber o meu custo. A B3 tem um mercado de opções que permite que a gente faça um seguro de preço e a gente só usa se o preço cair. São essas dicas aí que são as dicas tradicionais. Seu Cid, sempre bom estar com o senhor mais uma vez. E obrigada pelas informações muito valiosas para nós nessa terça-feira, 12 de dezembro. A gente está quase terminando 2023. Passou voando, hein, seu Cid? De novo. Passou voando. Parece que a gente fundou a Scott Consultoria ontem. E mas faz só quanto tempo, seu Cid? Tem mais de 30 anos, Ah, é mas coisa bem pouca, então. o mercado é tão dinâmico que o ano passa correndo. É Isso que verdade. é o que é legal nessa atividade. É verdade. Seu Cid, obrigada mais uma vez. Uma excelente semana para o senhor. Volte sempre. Notícias Agrícolas, o senhor sabe, é da família, está em casa sempre. Seja sempre bem-vindo. Obrigada e boa terça-feira. Obrigado, Carla. Boa saúde, bons negócios e até breve. Até breve. Seu Cid Torres conosco, sempre um prazer. Eu sugiro que, se você não assistiu o episódio em que o seu Alcides Torres conta ali a trajetória dele até fundar a Scott Consultoria, eu sugiro que você faça isso hoje. Vai lá depois desse boletim, clica ali na nossa aba, no menu no podcast, conversa de cerca, escolhe o episódio do seu Alcides, que é um dos melhores que eu, modéstia à parte, já fiz, uma história que eu adorei contar. E o seu Alcides é essa gentileza toda que vocês acabaram de acompanhar. E ele traz então essas boas informações, essas boas notícias. A gente vai fechando 2023 muito melhor.
do que começamos, e vamos tendo nessa semana essa continuidade dessa transição do mercado. Mercado ainda trabalhando entre 240 e R$ 250 por arroba. Nesses 250, como o seu Alcides pontua, isso mostra, né, que a pecuária é viável, que volta a trazer esse fôlego. Perguntei para o seu Alcides se vamos terminar 2023 com menos profissionais na atividade. Ele diz: olha, me parece que a crise não foi tão profunda para promover uma saída assim na pecuária de corte, mas na pecuária de leite, sim. Até porque essa crise vai se perpetuando. O Brasil importou em novembro mais de 2 bilhões de litros de leite e renova suas máximas de importação em mais de 20 anos, e isso continua sufocando ali a pecuária leiteira, promovendo uma crise agressiva. Já para o boi gordo, a gente tem então uma outra situação, uma outra conjuntura, as exportações melhorando, o consumo interno melhorando, é tradicional de dezembro, e a gente vê essa movimentação de transição no mercado do boi gordo para um outro respiro. Mas seu Alcides também faz um alerta importante: 2024 ainda vai ser um ano de dificuldades, mas dificuldades menos cruéis, menos dolorosas do que foram as sentidas em 2023. Vamos checar os preços na B3 nesta terça-feira, vamos ver números na tela. A gente tem um mercado já batendo os R$ 250 nos contratos um pouquinho mais alongados. Então nós temos dezembro, R$ 249,35, uma pequena baixa de 0,04%. O janeiro, R$ 251,05, uma alta de 0,2%. Fevereiro, R$ 250,60. Seu Antônio Carlos acompanha conosco então esta cotação. O senhor perguntou para janeiro e fevereiro, estamos aí na casa dos R$ 250. E março, R$ 249,50, uma pequena baixa de 0,2%. O indicador CPEA para o boi gordo ontem, base São Paulo, fechou em R$ 249,40 por arroba, com uma alta de 0,6%. A gente fica por aqui com esse boletim, mas a nossa programação continua para que as informações que chegam pelo Notícias Agrícolas garantam que você seja sempre o produtor rural mais bem informado do Brasil. Notícias Agrícolas, informação agro-relevante e conectada. Se inscreva em nossas mídias sociais, no Facebook Notícias Agrícolas, no Instagram @noticiasagricolas e em nosso Twitter @norteagri. E para não perder nenhum vídeo, não se esqueça de nos acompanhar no YouTube e na Twitch Notícias Agrícolas Oficial.